Sabe o que é mais interessante? Aqui não está em questão de que o Bolsonaro estava previsto para ganhar o primeiro turno e inverteram todas as situações e o Lula que virou o jogo e ficou em primeiro lugar. Mas da forma como tudo foi conduzido, até eu, se me candidatasse, estaria na frente de qualquer um, seja quem for. Deslealdade, mau caratismo, boca de urna, as urnas dando problema, petistas quebrando urnas para bolsonaristas não votarem, pessoas chegando na sessão para votar e quando chegavam com seu documento com foto, alguém já tinha votado pela pessoa. A própria urna que eu trabalhei hoje, o mais interessante é que quando alguém ia votar para presidente, estava dando problema. Por que alguém vai falar? Porque o presidente da sessão que eu trabalhei vai falar se ele era PT. Por quê? Se o que pode te favorecer, porque o petista, não vou dizer que são todos, mas grande parte vive da deslealdade. Vive de querer usufruir das coisas que não são dele. No entanto,